Então, gente, ultimamente aí não tô me estressando mais não, hein? Eu jogo a isca pra trás do caiaque aí, entendeu? O robalo pega na isca. Complicado, cara. Tô mais me estressando não, hein? Soltar ele, hein? Olha isso. Aí. Ó o bitelo. Olha lá, bichinho. Vai pra vida, hein? Morde ou não, pô? Show.